é que mesmo com o Partido de Segurança Nacional, todos poderiam estar consciencializados com a necessidade de fazer greve. Ou nós acabamos com eles, ou eles destroem de nossas vidas. Quer dizer que os trabalhadores não cedem. E há uma grande solidariedade entre os trabalhadores. Piquete está aqui na BT da África. Estamos aqui no piquete